galera do reggae, Edivaldo Pé de Cleito Rasta, fazendo a flecha pra galera, gravando nosso primeiro DVD aqui no povoado Santo Antônio, Atalaia aí, ó, com certeza. Vou começar assim, ó, Cleito Rasta vai fazer as galera debochar legal ao som do Cabeça de Gelo. Olha a pedra! Viaja, regueiro! Chama, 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 chama! Ai, como é que é? Esse bicho tá considerando negro. Chama assim, ó! E a galera da Mancha Azul! Vai debochando! Esse bicho tá desconsiderando o O de negro. radical! Esse bicho tá Jamaica! desconsiderando o negro. O negro é Machuca, regueiro!